Bom, esse 1 ano de atividade mostrou que o curso está estruturado, ele tem muito potencial, consegue uma capilaridade muito grande, porque envolve cidades polos, mas também envolve cidades próximas do que tem ocorrido a abertura do curso. Agora, o mais importante na data de hoje é que nós começamos uma parceria com os sindicatos metalúrgicos do ABC. Não só isso é simbólico, como é importante no sentido de que a fundação começa a trabalhar também com parcerias com seus parceiros e começa a levar o conhecimento que ela produz para os organismos sociais, para os movimentos sociais, para movimentos sindicais e fazer com que, de uma certa forma, se construa uma rede que estimule uma cultura de esquerda, uma política de esquerda e projetos de transformação do país sejam debatidos não só por intelectuais, mas também por movimentos sociais, por representações políticas e por militantes engajados na defesa das conquistas que nós tivemos até agora e buscando mais condições para avançar num projeto de transformação do Brasil. Olha, o perfil de alunos ele varia bastante entre aqueles que são pouco escolarizados, pessoas até com dificuldade de acessar e-mail, de acessar internet. Tem um segundo público, que é um público já formado, mas que não concluiu o ensino superior, e um terceiro público de estudantes universitários e pessoas que concluíram o ensino superior, que também participam e fazem parte. Do ponto de vista dos professores, existe uma série de intelectuais ligados à Fundação Perseu Abramo que fazem parte. Nós, em geral, convidamos alguma autoridade em gestão pública ou em conhecimento acadêmico para fazer uma aula inaugural, e depois disso nós desenvolvemos uma série de web aulas, aulas virtuais com especialistas em vários temas, em temas que são de interesse da gestão pública e que têm uma interpretação do Brasil. Olha, as perspectivas são desafiadoras. A gente acabou de chegar do Pará, vai para o Ceará, do Ceará para Belo Horizonte, Bahia, Rio Grande do Sul. Enfim, nós estamos tentando dar um parâmetro nacional para o curso. Pegar um exemplo, só no Pará, a expectativa é que nós vamos a 10 cidades e, ao ir às 10 cidades, nós vamos envolver outras 30 ou 40 cidades do estado, e isso significa cerca de 1.000 alunos, só num estado. Minas Gerais também tem um desafio grande, Rio de Janeiro já foi bastante contemplada. Na medida em que nós conseguimos avançar nas parcerias, nos contatos com os diretórios, nos contatos com os movimentos sociais, nós vamos criando uma capilaridade, uma rede enorme de colaboradores e contribuições.